galera, tudo bom com vocês? Sou o Iago Fernandes, bem-vindo à plataforma. O vídeo de hoje, não sei o que é. Bom, o vídeo de hoje, não sei se é uma tag, ou é um joguinho, não sei. Só sei que eu vou falar, assim, das 15 mortes mais tristes que eu vi em Harry Potter, tá? Eu vou falar a minha opinião, tá? Vou falar 15 mortes que eu achei mais tristes, assim, que mais me balanceou durante Harry Potter. Eu vou falar mais baseado no livro, tá? Porque primeiro eu li o livro para depois ter o filme, então eu fiquei mais chocado no livro que no filme, porque no filme eu já sabia o que ia acontecer. Mas enfim, eu vou falar das 15 mortes mais tristes de Harry Potter. E como você vira aí, rodou um trailer no começo do vídeo, que sim, eu e a Raquel vai tentar fazer uma live aqui no YouTube, tá? Pra gente interagir nesse mês de Harry Potter, de aniversário de Harry Potter. Espero que dê tudo certo. Ainda não tem nada certinho, realmente. A gente vai testar ainda um aplicativo. A gente estamos testando os aplicativos aí pra ver se dá certo. Mas espero que dê tudo certo pra gente fazer essa live, que vai ser a primeira live aqui do canal. Então já vou pedir pra você deixar o like aí, se inscreva no canal se for novo aqui, me siga nas redes sociais pra ficar por dentro de tudo. E por favor, gente, me apoie, deixa o like e comente qualquer coisa, tá? Quer conhecer a Raquel? O canal dela tá na descrição aqui do meu vídeo, tá? E agora vamos parar de enrolação. Antes de mais nada, roda a vinheta. E a morte que mais me deixou triste, em 15º lugar, é a morte de Sim, do Pedro Pettigrew. O porquê? Já vão entender já. Não no filme, tá? Porque no filme não mostra realmente o Pedro Pettigrew sendo morto, só mostra ele sendo atacado pelo Dobby. Mas não foi assim a morte dele, tá, gente? No filme ele nem morre, tá? Mas sim, Pedro Pettigrew está morto. Ele morreu na mansão dos Malfoy após ser obrigado a atacar Harry Potter no porão. E ele se recusa a atacar Harry Potter. E ao recusar a atacar Harry Potter, a mão dele sufocou ele e matou ele estrangulado pela traição ao Lord Voldemort. Quem lê o livro vai entender por que que essa parte é triste. Eu achei muito triste porque ele estava ali já balanceado, ele queria ajudar Harry Potter nessa parte e acabou morrendo por não querer atacar Harry Potter. E eu achei triste essa parte, por mais que ele seja um cuzão, mas me deixou triste. Em 14º lugar ficou para os pais de Harry Potter, Tiago Potter e Lilian Potter, que foram mortos na casa deles pelo Lord Voldemort. Tiago morreu primeiro, logo em seguida morreu a Lilian. Eu não achei uma morte tão impactante, porque eu acho que foi no começo dos livros, então a gente não tava aquela paixão ainda pelos personagens. Hoje eu acho triste, mas não me impactou na época que eu li, tanto no filme quanto nos livros. Então ficou em 14º lugar a morte dos pais de Harry Potter. 13º lugar ficou para o Colin. Pra quem não lembra do Colin, aquele menininho loirinho que via tirando foto de Harry Potter na câmera secreta. Sim, ele está morto no livro, tá? Porque no filme não mostra, não, nem mostra, eu acho que ele direito no filme, mas sim, ele está morto. Eu achei muito triste essa parte do livro lá, porque após Harry Potter ver Snape sendo morto, ele vê o Oliver Wood e o Neville Longbottom carregando um corpo vindo do jardim, e era o corpo do Colin, que era um personagem muito fofinho, mas infelizmente morreu nos livros. A J.K. teve a coragem de matar o Colin e nem tiveram capacidade de colocar uma homenagem para ele no filme. Mas eu achei bem triste essa cena. E vocês, comentem aí qual foi a morte mais triste que vocês viram. Ah, Colin foi morto por um Comensal da Morte na batalha final de Hogwarts. Acho que a partir daqui as coisas começam a piorar, começa a ficar mais triste ainda. Personagens mais queridos começam a vir agora, tá? Então aguenta o coração aí. 12º lugar ficou para Cedrico Diggory, que foi assassinado pelo Pedro Pettigrew pela Mansão da Morte, a mandado de Lord Voldemort. Eu acho que foi a primeira morte realmente que a gente viu assim em Harry Potter, em filmes. A primeira vez que a gente viu a maldição verde saindo de uma varinha. E foi muito chocante para quem foi no cinema. E olha, foi de cortar o coração. Em 11º lugar ficou para Lillian Brown. Lila foi morta na batalha final de Hogwarts. Ela foi gravemente ferida. Após ser atacada pelo lobisomem Greyback e não resistiu aos ferimentos, acabou morrendo no local. Eu fiquei muito chocado nessa cena porque eu realmente não lembrava que ela morreu no livro. Daí quando eu vi no filme, meu coração estourou naquela hora, que foi uma imagem muito forte ver ela caída daquele jeito. Agora aguenta o coração, hein, tá, gente? Pega o lencinho porque as
A morte de Sirius Black foi uma surpresa para um monte de gente aí que estava apaixonada pelo personagem e realmente nos chocou bastante na época. E a morte dele foi causada pela Bellatrix Lestrange, a prima dele, que realmente fez o rapa, né, em Harry Potter, que matou um monte de gente aí. Eu acho que a Bellatrix era a J.K., né? Porque a J.K. matou um monte de personagem também, né? Até a própria Bellatrix. Ele morreu lá na batalha, no departamento da magia, após levar um grande feitiço forte em seu peito que empurrou para o véu da morte. Sim, gente, não foi um Avada Kedavra verde como no filme, tá? O livro é diferente. É muito mais triste no livro, então eu falo, leia os livros. Em nono lugar, uma morte que me deixou bastante triste após ler esse livro ficou para o Alastor Moody, que em junho de 1997, Moody foi morto na Batalha dos Sete Potters após uma queda de sua vassoura, e foi muito triste ler essa parte, realmente foi muito triste, tá, gente? E seu corpo foi resgatado pelo Comensal da Morte, e seu olho foi roubado pela Dolores Umbridge, aquela vaca cor-de-rosa. Em oitavo lugar, uma morte muito impactante, realmente. Eu acho que não tinha nem gente preparado para ver uma morte como essa. Ficou para a professora Caridade Barberde, a professora do estudo dos trouxas. Ela foi morta pelo Lord Voldemort na Mansão dos Malfóis, a mandado de Lord Voldemort. Foi chocante, não foi, gente? Quem lembra dessa cena no cinema? Foi horrível. Foi horrível, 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 horrível mesmo. Nem lendo, acho que eu consegui imaginar uma cena tão forte quanto essa. Em sétimo lugar, a nossa querida Edwiges foi morta pelo Comensal da Morte na Batalha dos Sete Potter, que foi uma coisa muito triste, gente. Ver aquela ceninha no começo do filme, ela voando, e logo depois ela sendo morta para tentar ajudar Harry Potter, foi de cortar o coração. No livro é um pouco diferente, ela fica caída, morta na gaiola, e Harry Potter grita, mas olha, é de cortar o coração, gente. Corta realmente, dói. Tanto no livro quanto no filme, é de cortar o coração. Não! Em sexto lugar ficou para Nymphadora Tonks, que foi morta pela sua tia, Bellatrix Lestrange, olha ela lá de novo, durante a batalha final de Hogwarts. Foi muito triste, gente, realmente muito triste. Ela deixou um filhinho, né, que Harry Potter é o padrinho. Esqueci o nome, é o Ted Tonks? Não é o Ted Tonks. É Ted é uma coisa. Mas ele está, se não me engano, na Criança Amaldiçoada. Se eu não me engano, ele está lá. Em quinto lugar ficou para o nosso querido lobisomem, que é um dos personagens mais fofos que existe para mim até. É o professor Lupin, que foi morto na Batalha de Hogwarts pelo Comensal da Morte, Antonio Dolorove. E aquela cena, gente, deles dando a mão assim antes de morrer, ele e a Tonks, e depois mostra eles mortos assim no chão, é de cortar o coração. Agora pega o lencinho, que eu tenho certeza que essa morte pegou muita gente de surpresa e deixou muita gente chorando, que é a morte do Dobby. Dobby foi morto na Mansão dos Malfóis pela Bellatrix Lestrange após ela atacar uma adaga em seu peito que atingiu seu coração. E Dobby morreu nos braços de Harry Potter, no Chalé das Conchas. Gente, quem não chorou nessa cena não tem coração. Harry Potter. E outro personagem que realmente cortou o coração de muita gente é a morte do Fred Weasley. Fred Weasley morreu na batalha final de Hogwarts após uma explosão contra os comandos de Lord Voldemort. Gente, no livro é muito triste porque eles estão praticamente se reunindo lá depois, a família, com aquele irmão chato dele lá, que eu esqueci o nome, que tinha saído da família, agora voltou lá na batalha de Hogwarts. Aquela cena estava muito bonita e eles vendo o corpo do Fred, e ali foi muito triste, realmente foi muito triste. Outra coisa, se vocês querem ficar triste mesmo, leia os livros, gente. Falando mais uma vez, leia os livros, porque o livro tem muita coisa que no filme não mostra, que nem a morte do Fred, que ia fazer você chorar muito e dar valor pro teu irmãozinho aí. Em segundo lugar, uma morte que acho que foi a morte que mais me fez chorar, gente. Juro pra vocês, foi a morte que mais me fez chorar. Eu nem entendi o porquê naquela época, mas me fez chorar bastante, que eu ainda nem sabia o lado bom dele, que pra mim ele era o vilão. Vocês já devem saber que é o professor Snape, Severo Snape. Snape foi morto na Batalha de Hogwarts após Lord Voldemort cortar o seu pescoço e mandar a Nagini atacá-lo,
E ele sofreu bastante, gente. Quem lembra da cena aí? O quanto ele agonizou antes de morrer e. Nagini, mate! E a morte que eu não aceito até hoje, que me impactou bastante, que não vou aceitar porque eu queria ver ele na guerra final, queria ver ele lutando contra o Voldemort ali naquela batalha final. A gente tava louco, imaginava essa cena assim. Até eu ler o último livro e esse último filme, que é Alvo Dumbledore. Dumbledore foi morto pelo Severo Snape, que foi o próprio Alvo Dumbledore que pediu para executá-lo, para que Voldemort confiasse mais nele e poupasse a vida de Draco Malfoy. Até nessa hora, Dumbledore apoiando. Até nessa hora, Dumbledore tem um bom coração. Mas Dumbledore é um gênio, gente. Até hoje, não entendo por que não quiseram gravar a cena do velório de Dumbledore, gente. Porque é muito lindo aquele velório. Muito lindo mesmo. E realmente ia fazer muita gente chorar. Avada Kedavra! Então, gente, se você se comoveu com alguma morte dessa, levante a varinha aí para nossos personagens. É mês de aniversário de Harry Potter, é mês de comemorar, sim, mas a gente também tem que lembrar personagens incríveis que a gente conheceu, infelizmente, se foram no filme, tá? Alguns atores também já faleceram também, isso é muito triste. Eles morreram lá nos livros, mas está livremente vivo no nosso coração. E é isso aí, então levanta varinhas para ele. Se gostou desse vídeo aí, deixa o like, se inscreva no canal se for novo aqui, me siga nas redes sociais. Pra ficar por dentro de tudo, um grande abraço, um mega beijo, mal feito, feito. Fui, levante as varinhas.